Se ganharmos, você fica com tudo. Eu só quero que me dê as peças. Se perdermos, a minha nave é sua. De qualquer modo, ganha. Ah, é? Esse vai, Grito. Você é quem? E se esse plano falhar? Ficaremos presos aqui por um bom tempo. É muito louco. E uma nave sem gerador de potência não serve para.